Pode me empurrar, não. Vocês querem aprender a sobreviver? Eu quero. Sim. Calma aí, Chico. Que isso? Vagabundo! Fala galera, como vocês podem ver aqui, olha. Olha eu aqui, ó. Lindão, bonitão. Olha, olha que lindo. Olha o Draken sendo carregado pela Valquíria. Olha galera, estou sendo carregado pela Valquíria pro novo mundo. Olha, é real. Está acontecendo, meus amigos. Eu estou no Isekai. É o Draken no Isekai. Muito lindo. Vai ter a floresta aí. Será que eu vou encontrar meus amigos? Ou travou? Galera, acho que o Isekai travou aqui, ó. Aí, voltou. O que temos aqui? Galera, eu cheguei numa ilha cheia de bichas. Olha. Caralho, vai, sai fora, vai. O cara já chegou. Vem aqui, vagabundo. Me ajuda aqui, Toma. Caraca, que gangue de merda! Ajuda aqui, ó. Bota um barra dai que morre na hora. Levantei do céu, Goblin. Obrigado, casa. Ema! Ah, sai na mão com o bicho, vou morrer. Oh, é o Goblin Slayer. Tá em cima do baixo. Vou pegar. Perdeu a tocha. Pegar a tocha da Ema também. Ninguém vai ter tocha. Mas você não pode pegar dos outros, né, o filho da puta. Peguei, já era. Foda-se. Chegou, irmão! Bota fogo! Caralho! Agora bota fogo na Ema! Tá caindo árvore, tá caindo mato! Matou seu irmão, hein, mano? O cara roubando meus pauzinhos. Ah, mano. O cara roubando meu pau, mano. Galera, vocês estão com dificuldade de aprender a sobreviver? Eu conheço um cara que pode ajudar. Bate no pau, bate no pau. Tá parecendo bastante Minecraft. Olha só, eu dou soco na árvore. Bate ali naquela árvore ali, mano. É o Isekai. Bate essa árvore aqui, mano. Aqui, ó. Na parede. Ih, mano. Ih, cala a boca aí, menor. Ela é emo. Sai daqui. Sai. Ninguém bate em mim, não. Eu vou dar um porrete. Tu ouviu o teu irmão ali? Tu viu o teu irmão ali falando isso? Que é meu pau? Ela não ouviu porque eu taquei bicho no cala a boca! O cara me deu uma paulada! Vai, Mike! Deu uma paulada, velho! Vai, vagabundo, do inferno! Os caras morrem. É porque no meu Isekai não renderizou a fogueira que vocês fizeram, aí meu boneco só queimou e morreu. Madeira! Tô morrendo aqui já de fome. Tô fazendo pedra.
Para! O filme do Minecraft! Galera, chegou o especialista em sobreviver. Chegou ele. O especialista chegou, olha lá. Cadê? Tá vendo ele? Ah, não, é ele sério? Ele é o novo, vem, gente, olha. Olha o especialista em sobrevivência. Olha! Meu é um grandioso. Que é isso? Que é isso? Calma, cara, calma. Tudo certo com vocês, pessoal? Pode me empurrar, não. Vocês querem aprender a sobreviver? Eu quero. Sim. Calma, calma. Vagabundo! Caralho, o bicho foi explodido. É a Tomã, mexeu com a Tomã, filho. É a Tomã, vou fazer aquele negócio. Conta a sua história aí pra mim, Tomã, filho. Como é que é, bicho? O que eu tenho que mentalizar pra rodar assim, velho? Mentalizar-se aí pra fazer isso aí, a Tomã, filho. Mentaliza-se, pô. Aí sim, aí sim. Agora o Takemichi, ajoelha aí. Ajoelhei. Achei, faz a dancinha. Aí, galera. Vai, galera. Que isso? Que isso, Chico? Olha isso aí, cara. É irmã do meu grande. Tá atrás de pedra, rapaz. Que eu sou zoário. Alguém quer uma comida? Eu. Eu quero. Vai ficar passando vontade. Ajuda eu. Mike. Toma. Aqui, meu tipo, bate nele. Não, pode correr atrás dele mesmo. Você come papaléguas. Só se o papaléguas for você, amor. Ai, história aí. Me conta sua história aí. Me conta sua história aí, mano. Eu vou te contar a história de quando eu tinha dois irmãos. Eu tinha dois irmãos, aí eu acordei do sonho. Você tem certeza disso, que é real, Drake? Eu tenho. Tá triste? Não, eu não sei o que eu tô sentindo aqui. É muitas emoções, né, nesse novo mundo. Drake comeu meu galera! Drake comeu meu Mentira. A gente tava ali no mato conversando coisas. Tava pros caras pegar. Obra aí, madeira! Você tá puta com essas madeiras, velho. Madeira! Vai lá, Steve! Ai, é madeira! Tá rolando! Steve! Ó, madeira! A noite fica escuro! Ó, madeira! Nossa, tá caindo muita árvore! Tá ficando preto! Deus sirvo, eu tenho permissão, Deus sirvo, pra construir na sua praia aqui uma casinha de madeira? Você pode. Obrigado, Deus sirvo. Você sempre foi uma pessoa do bem. Ai, quase! Ai, que sirvo, que você tá me queimando? Queime! Eu sou a pessoa do bem! Queime, seu podre, saiam da minha casa. Pena que pressão, vou pegar.